De panquecas, tá? Eu sei qual é. Ok, vou começar por lá. Prontinho. Isso mesmo. E não esqueça, traz a menina pra mim. Um grupo de vagabundos passou por aqui esses dias, deixaram algumas armas. Talvez tenha alguma coisa que você goste. Tá maluco? Ah, que merda, por que que eu fui atirado também? Tucker, acampamento Hot Springs, alguém aí? Preciso de mais informações sobre a sobrevivente que o Larsen viu em Marion Forks. Deacon, eu já te disse tudo o que sabia. Mulher jovem... Espera. Ele mencionou Hungry Jim's. Uma panquecaria perto da Ponte Leste. Tenha dor, uma pilha de panquecas, tá? Eu sei qual é. Ok, vou começar por lá. Isso mesmo. E não esqueça, traz a menina pra mim. Um grupo de vagabundos passou por aqui esses dias, deixaram algumas armas. Talvez tenha alguma coisa que você goste. Vou lembrar disso. Vamos embora daqui, só assim. Valeu, irmão. Vou passar aí. Sempre preciso disso. Nossa, estou muito perdido. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Nem lembro mais o que eu tava fazendo. Acho que eu tenho que ir pra cá. Pra cá que tem. Pronto, ficar sem moto agora. Tem gasolina também.
Tamo bem. Merda, é verdade. Preciso terminar de queimar esses ninhos. Tinha que ver se eu acho uma gasolina aqui. A gasolina aqui, não vou conseguir ir embora. Bate, hein? Não esquenta, galera. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar vocês. Eu devia completar o tanque. Combustível. Tava precisando. Acho que já deu. Uma olhada o que tá faltando aqui, eu vou terminar com isso. Aqui, ó. Esse foi o último ninho. Eu vou meter o pé. Puta que pariu. Quase. Saqueadores, ah, caralho. Ah, não. Acampamento de bandidos. Um bando de putos fodões, né? Quantas emboscadas vocês fizeram essa semana, hein? Ah! Merda, quase no fim. Tá maluco, tá muito ruim esse jogo. Meu Deus do céu. Deixa eu ver se eu pego aquele cara lá daqui. Ah lá ele, ó. Nossa, não matou. Toma agora então. Acabou as balas. Ah, sem bala também. Pistola, acho que não pega até lá. Tem mais um cara de sniper. Vou lá matar esses caras agora só de raiva.
Não morre. Pelo amor! Ratão? Ui! Nossa senhora, como que te mandaram? Deu muito ruim isso aqui. Preciso disso mais do que você. Que é isso? Eu já tenho. Ah, pena que eu perdi minha arma lá em cima. Sacanagem. Guarda essa daqui, ó. Tá sem bala também. Mais recompensas. A moto tudo ferrada, nem sei se ela vai andar, hein? Vai sim. A roda torta. Ah não, de novo? Pô, tem que desviar o caminho desse cara lá. Acho que eu vou matar ele. Só por diversão mesmo. Tá cara. Bando de assassinos e ladrões não podem escapar nenhum. Deixa eu lá ver se ele tem uma coisa ali. Tem mais cara aqui. Olha lá. Merda, tô zerado. Ih. Errei, valeu. Mais dois tiros. Esses caras vão ter que ter alguma coisa aqui. Pode ser que não. Puta vida! E acabou os tiros. Eu tô vendo você correr. Vamos lá! Vai, agora lascou. Puta armadilha, ah não. Agora rateei muito. O rateou, parça. Muito, muito, muito. Tem 6 balas, como é que é pro cara sair por aí com 6 balas? Ui. Acabou os tiros, acabou, acabou. Eu morro agora. Certeza.
Bah, hoje não é o dia pra jogar esse jogo, pelo amor de Deus. É que eu nasci. Bah, nasci aqui em cima de novo, olha lá, a miséria. Olha a carinha. Tinha que ser agora. Ah, não morreu. Ah, não, sem bala. A munição tá acabando. Olha como é que pode. Ó, pegou. Isso, pega ele, pega ele. Ele não tá se mexendo, pega ele. O seu já era. Acabou o tiro de novo. Morri de novo. Não sei o que eu tô indo fazer aqui, mas eu vou ir aqui mesmo. O problema é que eu não tenho arma, não tenho. Bah, tem muita pouca bala e não tem como se defender. Ah, não, de novo não. Não, morri de novo. Caralho, pegaram ele. Zumbizeira estão vindo na doideira agora aqui já. Ah, olha aí. Sai daqui. Filhos da puta assassinos. Gostam de armar emboscadas, né? Beleza. Tô fazendo a boa aqui, ó. Tem que ver onde é que, qual é que é a entradinha aí do bagulho. O que mais eu posso fazer? Vem aqui. Vem. Que é o problema? Bah, não tem munição. Nunca tem munição de nada. Ok. Ok. Agora sim. Não sei nem como é que abre essa porta aqui. O problema é que os zumbis já estão vindo aqui, vão fazer a festa. Isso aqui não abre. Não sei como é que eu faço pra entrar aqui. Tem um monte de madeira enrolada. Será que explode? Vou ver aqui pra dar um desses. Eu cuido dela. Posso estar errado, né? Opa! Abriu. Daqui o problema é que eu não acerto nada. Acabou as balas de novo já. Vai ficar gastando com besteira. Chega até lá. Ó, lascou. Tem que meter o louco aqui, ó. Ele vai fugir, mata! Fugir nada, minha. Aqui, pega! Volta, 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 volta. Vou te matar com meu facãozinho aqui. Oi, ei. Vamos lá. Olha aqui. E agora lascou. As estradas são mais seguras.
Agora lasco. Recompensa. Bom, eles parecem do tipo que teriam um abrigo subterrâneo, né? Ó, bicho ouvido. Acabou. Estamos de volta ao Velho Oeste. E alguns homens agem como se a lei e a ordem. Como é que eu vou matar? Mas da última vez que olhei, aqui ainda era os Estados Unidos. E na América, o direito de propriedade não será violado. Temos o direito de tomar território. Olha. E defendemos. Oi. Ah, não. Ah, tô jogando muito mal isso aqui. Meu Deus do céu. Não consigo parar vivo? Aí, ó, agora sim. Que é o bom do jogo, que ele volta os caras mortos já. Vai fazer a boa, vou te ver quanto tem nada de trocar a pressão. Okay. 4 balas é melhor que nada. Ah, aqui tem munição. Vou trocar de novo. Se eu consigo pegar munição pra ela aqui. Pega. Pronto. Ok. Aqui enfim. Jesus. Cansaço dessas munição aí. Não valeu muito a pena ter vindo aqui não. Meteu o pé daqui. Ah, mas é que tem mais aqui aí. Eles devem estar lá embaixo. Servo na pista. Bom, pelo jeito você não precisa se preocupar mais com o trânsito, né?
Eu não terminei de queimar essa zona infestada. Vai dar ruim isso aqui. Ah, daí tá de sacanagem. Não. Nossa, ainda bem que esse jogo fica resetando sempre onde é que o cara tava jogando. Vamos ver por aqui. Vamos ver se agora vai dar bom. Ah! Impossível consertar a moto. Merda, na o motor fudeu. Tá bom então. Passar por aqui, ó. É, agora arruma ela. Vamos ver o que dá pra fazer. Beleza. Beleza, onde se escondeu? Tem que ser por aqui. Eu iria precisar de água, talvez perto do riacho. Deve ser dela, deve ser aqui que ela vem buscar água. É, você vem buscar água aqui todo dia, né? Mas você anda com cuidado, não fica muito tempo. Que bom pra você. Pegada, né? Por aqui. Ave Maria. Coronavírus. Menina esperta. Fica fora da rua, só sai à noite. Com frenéticos por aí, mas é mais fácil de se esconder. Dá pra fazer alguma coisa com isso. Reapers do caralho, nenhum de vocês vai sair daqui vivo. Os caras vão vir aqui me matar agora. Sacanagem. Mostrando no mapa. Não tem nada como sucata. Vamos vindo aqui. Vai fazer. Eita. Toma. Outra. Problema aqui não. Pegou. Credo, não morre. Sniper, cuidado. Vou matar esse cara aqui com o facão pra não gastar minha. Olha, cara. Você não vai precisar disso.
Tá maluco? Deixem ele livre. Mostrem o caminho a ele. Ó, granada. Cara, tão maquinado. Cadê tu? Tá ali agora. Anda, anda, anda. Prontinho. Beleza. Já tem mais aqui ainda. Que eu quero. Ah, não. Eu não lembro como é que abaixa nesse jogo. Ah, não sei. Não vou perdoar, tu vai dar. Tô na... O cara feito aqui, ó. Ah, tem outro? Ah lá, o bicho vindo. Peguei. Ih, tem mais otário aqui. Cadê? Ai, a mulher que tá aqui em cima chorando. Meu Deus. Trancado. Merda! Você não precisa mais disso. O que é isso? Não sei o que é esse troço. Parece umas injeções. Sei lá. O FPS tá em 60, acho que eu coloquei ele travado. Ai. Gráfico. Foco de movimento não é legal não. Também vou desligar, não sei o que que é. Olha, a princípio, aqui, FPS, tá ligado, vou deixar desligado só pra ver até quantos FPS que vai chegar, só que não é pra limitar, aqui eu sei que não vai chegar, mas beleza. Só pra ver enquanto. Eita, o cara lá. Acho que vi alguma coisa. Também acho que eu vi alguma. Aqui, ó. Eu não entendo, ele fica em 60 mesmo assim. Okay. Até que enfim. Ele até sobe. Ah.
mais alguma coisa aqui que eu não vi. Que interessante. Muito interessante. Deve ter umas vidas da hora. Nossa, tá cheio de cara lá. Olha aquilo lá, ó. Toma. Vou pegar um kitzinho aqui. Cara, são atrevidos. Olha lá. Agora! Eu tomei um tiro! Toma, meu cara. É ruim de acertar. Eles caíram! Eles caíram! Não sobrou muita munição. Ih, 6 balas ainda. Nossa, não dá na cara, não mato. Lá atrás, pô. É mais coisa que eu podia ter roubado. Eita, cadê? Tá ali embaixo. Deixa eu dar uma analisada aqui rapidão. É, realmente, o FPS mesmo assim, ele fica nessa média. Não sobe muito e não baixa muito, não mudou praticamente nada. Aqui, ó. Combustível. Ah, não pega lá nos caras. Não me adianta. Não tem mais pulo. Meu Deus do céu. Caralho, logo agora. Acabou. Olha lá, ó. Espera. Mal matou um. Vai, tem uma horda aqui ainda. O que eu quero com tábua? Uhum, eu vou destruir. Facão de corta-grama, tô legal, tô parado. Não dá tanto dano assim. Ou por nada, azar. Olha só como é que não pega. Ui. Será que os zumbi pegam eles também? Vamos descobrir isso agora. Eles nem tão. Que isso, otário? Bomba caseira! Joga! Já era.
Outro aqui, ó. Esse é o trouxa. Bugou, esse aqui bugou. Certeza. Top. Estão tendo que matar o zumbi. Que parece. Assim, aí. Beleza. Não tem mais nada aqui. A casa tá trancada. Como é que ela entra e sai? Cadê os caras? O bicho vindo. Vai matar ali, ó. Bocó mesmo. Atacar aqui dentro. Explodir. Caiu. Para. Mais uma recompensa. Ah lá, vem mais um doidão. É isso. Opa, é isso. Pode deitar. Escada, é isso aí. Anda. Ah, só preciso colocar aqui. Beleza, menina. Onde se escondeu? Não precisa ter medo. Eu não vou te machucar. Você tá sozinha? Tem mais alguém com você? Ah, cara. Ok. Esse é o seu quarto. Que legal. Essas coisas são suas? Não! Lisa. Beleza. Calma. Isso é meu. Eu ganhei na ginástica. Devia ter ficado em primeiro, mas a Miss King roubou. Lisa. Lisa. Tá ouvindo os tiros lá fora? Aqui não é seguro. Então, se nós... Na escola. Minha mãe ligou e disse pra voltar já pra casa e não parar. E eles iam estar aqui me esperando. Íamos fugir juntos e... Eu cheguei e tinha um recado dizendo que eles foram com uns homens e eu não sabia o que fazer. Então eu me escondi e eu não sabia o que fazer. Tudo bem, tá legal, tá legal. Lisa, perto daqui tem um acampamento. E você precisa vir comigo até lá. Tem pessoas lá. Tem pessoas que eu conheço. Eu não vou mentir, é um acampamento que você vai ter que trabalhar pra comer. A vida não vai ser fácil, mas pelo menos você não vai morrer de fome. Não. Minha mãe vai voltar pra me buscar. Beleza, ok. Essa aqui é sua mãe. Você disse que ela não voltou pra casa, né? Então, ela pode estar no acampamento. Minha mãe está no acampamento? Ela está. Eu sei que ela está. Ok. Fica perto. Os homens armados. Eles ainda estão por aí? Não, não precisamos nos preocupar com isso. Eles foram embora. Muitas pessoas doentes. Cadê ela? Tá aqui. Paradinha rápida aqui. A gente não pode ficar aqui. Você tá maluca, guria? Precisa ir. Bora embora.
Ah, não. Toda hora é isso. E ela vai morrer lá. Tá moscando, vamos logo. Como assim, mas ela não caminha. Cuidado. Vamos, mulher. Cheio de medo. Ah, ó o urso lá. Tá maluco? Por isso não é fácil. Aqui em cima. Um urso aqui, cara. Tá maluco. Olha lá. Como é que eu vou pegar minha moto com aquele urso lá? Coisa boa, ó. Urso aqui, moto aqui. Uhum. Vou ter que matar esse aí, não vai ter jeito. Cheio de bicho lá em cima. Vou marcar aquele cidadãozinho também. Que lindo. Vem pra cara aqui. Agora corre. Cadê a Lisa? Olha, ele é lerdão, ó. Dá pra enrolar bonito ele, vem cá. Vem cá. Vou pegar essa gasolina aqui. Tinha mais um ali. Putz, agora lascou. Ah, ele voltou lá, ó. O bicho não tá nem aí pra mim. Ah, porra, lá lascou. Ai. Agora tá vindo a doideira. Eu vou morrer. Vai. Ai, tá aqui já. Putz. Gastei bala, mano, vai prestar atenção. Deu nada. Vou morrer. Oh.
tá. Ah, para do lado. Que isso? Hora boa pra acabar a energia, hein? Falta dar de cara o curso aqui. Cadê ele? Tá lá atrás. Sai daqui. Agora vou pegar. Peguei. Tá aquele urso lá. Mas eu vou matar ele. Já era, se esquece. Sofrido, sofrido. Meu Deus. Tem que dar uma coisa boa, um bicho desse. Aí sim, hein? Bora que bora. Andou de moto? Não. É só subir atrás de mim e segura firme. Credo, Tom. Botar um gás aqui. Nem preciso. Aí, qual é o seu nome? Deacon. Meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não vai te conversar muito, né? Meu pai é um caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Ágata. Geodos de Ágata? O quê? São pedras, mas quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belneb, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Eu não sei, moça. Esse vídeo tá meio estranho. Aumentar um pouco o bitrate aqui da live.
alguém no túnel. O quê? Aqui, desculpa. Os tiros que você ouviu eram homens muito malvados. Entendeu? Sim. Tem gente Fica vindo! Aqui, procura um lugar beleza. Ah! Isso, pega aí, ele, pega tá ele! Vendo. Agora eu te peguei. Anda! Ele matou eles! Você vai adorar isso! Tô voltando! Tô voltando! Aparece! Ele tá intocado! Chega perto! Como assim? O negócio não queima. Esse aqui então. Eu cuido delas! Homem ferido! Ah, que sacanagem isso. Eu tô vendo você correr. Tá na cara agora, subiu. Lisa! Menina! Pode sair, tá seguro! Usar um voo aqui longe. Silenciador. Tá nessa. Anda, pode subir. Você tá bem? Sim, sim. Eu acho que quero ir pra casa. Não, o acampamento. Você vai ficar segura lá, você vai ver. Ai, ok. Fazer uma pergunta, Lisa, e preciso que você pense bastante. Algum dos seus vizinhos, eles tinham alguma arma, sabe? Tipo, pistolas, rifles, coisas do tipo? Não. Uns homens vieram e levaram tudo. Homens? Eram parecidos com os homens do túnel ou usavam uniformes, tipo... Tipo o exército? Tipo o exército. Mas eles estavam bem sujos e tinham umas bandeiras que fizeram sozinhos. Milícia do Condado de Deschutes, eu acho. Não lembro. Tinha mais alguém com eles? Mulheres? Crianças? Eu não lembro. Ok. O Tommy deve lembrar. Tommy? Tommy Strickland. Meu...
melhor amigo. Mas ele foi embora. Foi se esconder com o pai dele. Se esconder ou não? O pai dele construiu um abrigo nuclear e colocou um monte de coisas lá. Mapas, comida, água, armas. Sabe, essas coisas. Ok, ok. Você sabe onde fica? Não. Eles queriam que eu fosse com eles. Mas eu sabia que minha mãe e meu pai iam voltar. Beleza, é aqui. Chegamos, é então aqui. Fica deixa comigo. Ok. Ora, o que temos aqui? Senhora Tuck? Oh, meu Deus. Lisa, querida. Ah, tudo bem. Tá segura agora. Mamãe e papai, todos ficaram doentes. Eu não sabia o que fazer. Vieram os homens, as pessoas ficaram doentes. Tudo bem. Está segura. Que milagre. Um grande milagre. Você era minha vizinha, não é, Lisa? Eu morava na mesma quadra. Conhecia os pais dela. Eles estão aqui, senhora Tucker? Meu anjo, você sabe a resposta. Não estão. Vamos entrar. Precisa se limpar. Comer alguma coisa e vou achar um lugar para você. Levem ela. Arranjem comida. Procure o Alkai. Vou atualizar seus créditos à noite. Ei, olha só, ela já passou por muita coisa, então... Deixe que eu me preocupe com Mirei. Não, me escuta, ok? Sério, não a trate como você trata todo mundo. Não me diga como cuidar do meu acampamento. Quer morar aqui, nos ajudar a organizar o lugar? Aí talvez você possa opinar. Não comece a amolecer, Dick. O que você quer? Dick, você já rodou com um vagabundo cheio de cicatriz na cara, que carrega uma chave de roda, atende por limbo? Não conheço ele. Ele veio pro acampamento ontem para entregar umas recompensas, bebeu um pouco. Parece que ele não foi embora até hoje cedo. Tuck, eu não cuido da segurança por aqui. Diz pro Alkai. Ele espancou um homem, Dick, e uma mulher até a morte. Bauman e Hewitt. O rosto dela estava tão destruído que não dava para reconhecer. Hewitt... Maria, né? Jesus. Esse puto do limbo é da área? O Alkai disse que estão ficando na velha torre do serviço florestal, né? Ei, não, para!
tô indo trabalhar. Qual é o seu problema, hein? Não! Caralho! Para! Para! Chega! O que você quer? Sim? Precisa de alguma coisa? Que foi? E aí, o que tá rolando? Procurando uma coisa específica? Valeu. Posso ajudar com mais alguma coisa? O que mais você precisa? É, dá pra melhorar essa aí. Isso aqui vai ser uma mão na roda. Quer mais alguma coisa? Me procura se precisar de alguma coisa. Anda. Ok. Posso ajudar? Tô só olhando. Essa parada tá ficando rara. Volte logo. A gente se vê. Da frente. Será que fumaça de linha dá câncer? Não dá nem pra respirar. Tá com cheiro de ovo podre. Eu abro o portão. Anda logo. O Boozer disse que vocês estavam pensando em ir pro norte? É, assim que a gente juntar equipamento suficiente, a gente vai dar o fora daqui. A Tucker tá começando a me encher, saca? Merda. Vamos sentir sua falta por aqui. Volte sempre. E aí, do que você precisa? Tô só olhando.
Aí, voltei. Eu abro o portão. A live tinha ficado estranha, tava com a qualidade, tava com muito bitrate, tava bugando. Tava travando a live, mas aqui não. Vou dar uma olhada como é que tá agora, se agora melhora. É o puto do Brian. Ele disse Metolius Springs. Metolius Springs, sim, sim. Eu sei onde fica. E aí, Buzo? Tá aí? Ó o bicho. Depende da sorte. Volta pra lá. Tá bom. Coisa. Eu sei onde eles vão amanhã. Peraí, você disse que não dava pra peitar os carros. Bom, dá. Mas com um pouco de sorte eu posso chegar até o helicóptero dele sem ninguém me ver, hein? Manda ver, irmão. Não esquece que o Jack... Foi isso agora. Eu acertei a qualidade, hein? Isso, o anjo da guarda consegue voar. Eu vou falar que o jogo na live não tá como tá aqui de verdade. Não tá do mesmo jeito, aqui tá mais bonito. A live tá quadriculada. Aí tô tentando acertar o bitrate pra deixar da melhor forma possível de jogar. O que acontece é que ele ficou bem atrasado ali. Vou dar um grau. Vou dar uma olhada aqui. Tudo que eu tô vendo agora, a live melhorou, mas ainda não... Não tá como eu queria que era postar. Não sei agora se eu vou diminuir ou se eu vou aumentar o bitrate. Vou dar só mais uma mexidinha aqui, rapidão. Dá só mais um pouquinho. Vou ver como é que fica. Agora que eu tiver achado o melhor jeito, que eu fiz como os videozinhos de tutorial na internet pra configurar o OBS, mas... Eita! Sai do meu caminho! Não tá do jeito que era pra tá. O bicho me sai da frente. Ah, tem um alarme ligado aqui. Tá louco. Tem que desligar essa alarme depois. Vou
Só pra ver a diferença. Ui, meu Deus, quase. Tá com muito bitrate. Vou ter que baixar mais um pouquinho, acho que vai ficar então, da hora. Você quer aprender? Tá mais pra uma live teste do que uma live de verdade. Quatro aqui. Não tem mais. Aí. Quer caçar, é isso? Eu sei como usar uma arma. É um rifle, não uma arma. Eu já fui um militar, Cope. Não vem com esse papinho de boina verde. Matar um cervo não é igual matar uma pessoa ou um frenético. O melhor jeito de caçar um animal é rastreando. É preciso se concentrar e ver o que a natureza está dizendo. Se você olhar bem, vai ver os sinais. É, eu tô indignado. Fica bom e cai, fica bom. E pode isso. Ficar uma última vez. Vou pôr no que o YouTube recomenda. Pra gente ver o que acontece. E agora? Bom, então tá. Presta atenção. Tá vendo essa pilha de cocô de cervo? Tá fresco. Sim, tô vendo. Eles seguem por aqui. Sim, eu tô vendo. Bom, vamos nessa então. Tá maluco? Foi, ficou é pior isso sim. Ir as recomendações do YouTube não dá certo. Assim que foi o jeito que eu vi que ficou melhor. Aí é isso aí agora. Vamos jogar assim. Rápido, teu cervo tá ali. Tô vendo. Então, usa o meu rifle. Se você foi da 10ª divisão de montanha, sabe usar uma mira telescópica. Uma mira telescópica. Eu sei usar a mira telescópica. Esse cara aí. Calma, calma. Pode deixar. Mas tanto faz, onde é que eu vou matar? Cara dele. Quero tiro. Que isso, não morre? A cara não morre. Tá bom, caralho, então. Caralho, não foi um tiro letal, ele escapou. Não, não, tudo bem. Você feriu ele. Ele vai morrer logo. Só precisamos rastrear. Caiu lá. Ok. Sim, tô vendo. Já passei. Então segue elas. É pra já. Pelo que eu vi ele correndo e caindo, é pra mim seguir. Tá perdendo muito sangue. A gente deve encontrar a carcaça a qualquer momento.
Ok. Você sabe limpar um animal? Sim, olha. Cope, eu saía com o Boozer pra caçar antes. Ele ia caçar cervos com o velho dele. E sim, ele me mostrou como limpar um cervo. Bom, digamos sem ofensa ao Boozer, mas você tem muito a aprender. Tá desperdiçando muita carne aí. No geral, nada mal pra um iniciante. Tá bom, valeu. Agora, eu quero meu rifle de volta. Tá aqui, valeu. Como eu disse, Dick, a gente tá precisando de carne no acampamento. Ainda tem gente tentando se recuperar do ataque dos Reapers. Ok, Cope, tá. Vou tentar lembrar disso. Espera aí. Você anda aparecendo. Bastante. Manny. Agora eu vi... Ela precisa vantagem. De uma regulagem. Dá pra arrumar. Precisa abastecer? Dinheiro nós tem, olha só. Vou embrulhar pra você. Carburadores. A fera. Escolheu bem, cara. Escolheu bem. Bora. Ele mostra que tá equipado. Davi, acabe um pouco. Legal, precisa de algo mais? Chegamos pra rapaz. Nitro. A garrafinha laranja. Isso aí deve durar bastante. Uma boa aqui na... Zero. Farolzinho. Essa peça das boas. Danado, só esse daqui. E aqui? Certo. Vou embrulhar pra você. Embrulhar instalado na moto. Não muda nada isso aqui. Botei, azar. Pintura. Não, não dá pra trocar de cor. Cor foda. Um roxinho pra combinar. Olhei, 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 vou... Tento aqui. Escolheu bem, cara, escolheu bem. Que loucura. Metálica só tem prato. Opa, tem adesivo ainda. Meu Deus. O Mad Max. Legal, precisa de algo mais?
Preciso do adesivo. Me procura se precisar de algo. Motinha nova agora, ó, gurizada. Beleza, até mais, Dick. Eu e uns outros caras. Ele ficou feio. Esse negócio aqui na frente ficou esquisito. O bagulho aí não tem como mostrar. Legal que eu enchi o tanque da moto, tá com 84 agora. Engraçado esse mecânico, foca tudo, passando a perna aí. É, sempre atrás de combustível. É, já tinha abastecido aí, não fiz nada e gastou. Agora tá cheio. Não achei que fosse te ver tanto por aí. O que tem aqui pra vender pra nós? Isso aí vai durar. Tá bom então. Tem nada. Beleza. Cara, aqui não tem nenhuma arma pra vender. O de mercador é esse que não Beleza. Tem nada pra vender. E aí, que... cara? Eu já gastei tudo. Jazzy. Meu Deus, Dick! Tá sabendo o que rolou? Helicópteros pretos! O governo continua voando por aí. Dá pra acreditar? Aê, valeu. Eu vejo você depois. Tchau, Jazzy. Tá bom. Eu não roubei. Ah, tem aqui. Putz, isso aqui tá longe de ganhar confiança subir de nível. Mas vale mais a pena o outro, que lá no outro dá pra pegar umas armas fera. Vê se mudou o ronco da moto ciclando. E aí? Espera aí. Pneuzinho novo. Como é que tá a busca? Tô bem, caralho. E aí, Diego? Agora a moto já tá chave, agora tá andando. Uma carne de caça viria bem se tiver um tempinho. Ah, ok, acho que faz um tempinho que eu não caço. Eu vou ver se consigo arranjar uma carne por aí. Você lembra o que tem que fazer? Pois é, eu peguei umas dicas com o Coop. Dá pra acreditar? Coop? Caralho, eu não creio. Valeu, Dick. Até mais, Busco. Beleza, agora só preciso arranjar um pouco de carne. Esta é a rádio, mora com o livro. A verdade bate liberdade. Quebrei mais uma navalha hoje cedo. Na nossa suposta utopia global, em vez de termos os melhores produtos do mundo todo, a gente tinha os produtos mais vagabundos que a mão de obra barata dos imigrantes podia produzir. Nos últimos 50 anos, tudo era feito para quebrar. Então, pra que você fosse obrigado a comprar uma, ah, vou ter que caçar, verdade. Comprar e comprar. Mais dois aqui é foda. Você sempre tinha que ter um carro novo, um telefone novo, isso ou aquilo novo. Pra alimentar tomar. A feira do consumismo. Quer comprar um produto feito pra durar? Não adianta procurar no exterior, não. Você precisa de americanos, de verdade, trabalhadores do comando. Quando nós construímos uma coisa, ela resiste ao tempo. E as mesmas mãos que construíram este país. Elas vão resistir a boa, tudo que este novo mundo jogar em cima de nós. Nossas ruas se curvam, mas não se quebram. Aqui. Nós também não. Agora vai encher de zumbi aqui. Da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Elas parecem bem quebradas pra mim, Coop, mas se você diz. E não tem nada de errado com. Ok, agora eu só preciso. Essa. Cortar em pedaços. Essa merenda aqui antes que eu morro. Aí, pelo meio. É só falar. Eu morro. Cadê o desgraçado? Vem aqui. Rápido. Vou pegar daqui. Cara, mano, tá doideira, hein? Ih, tá mano pra caramba. Comparado aqui que andava eu. Ah, isso aqui é uma bicharada assim. Outra ali.
Feada brusca. É, realmente, na live não fica com a qualidade que era pra ficar, mas tá com preset no alto, gente. Tá de novo. Agora não dá pra nem pegar as armas pra matar. Que coisa, né? Só no jogo mesmo que os caras não iam me ver passando ali. Lá. Aí, o que foi isso? Tenente O'Brien, observação de campo 2006. Na aproximação da zona de pouso, observei um grande enxame de insetos, provavelmente tabanos, atratos ou de terra, em uma clareira bem distante. Procura bem lá uma coisa. Essa distância não pude discernir o que atraiu os insetos, mas pelo tamanho do enxame, há indícios de carniça recente. Acho que deve ser. Na cabeça de uma pessoa. Isso. Cadê? Civil, eu não vou avisar de ninguém. Tô saindo. Ah, não, cara. Você é burro. Que loucura. Bah, vou ter que fazer de novo. Que bobo. Vou me mandar pra lá. Uma pedrinha aqui, ó. Pra tu largar de cebola. Não ficar me olhando. Olha só, não ia ver o cara correndo aqui. O galo, lógica do jogo, já vou me... Já que eu sei que ele vai vir aqui. Dá pra subir aqui. Não sei. Tá bom aqui. Observação da zona de pouso, observei um grande enxame de insetos, provavelmente tabanos, atratos ou de terra, uma clareira
especulação quanto a tabela dos atratos foi confirmada. Muitas putucas aqui, ainda bem que eu tô de traje, sem brincadeira. A carniça tá praticamente intacta e parece ser do Coilus M1 Russo. Agora foi, tô com medo de sair aqui agora, Deco. Viram? Sei onde é que o outro cara foi. Pouco demorado. Eu que tô fazendo besteira e não. As armas estão travadas, né? Pra não fazer nada. Não tá nem aí pra mim. Tirando a amostra. Cabeça de um. Aí, eu não quero encrenca. Vou ter que fazer de novo agora, que sacanagem. Ah não, continuou daqui já. Beleza. Isso aqui é muito chato essa parte aqui, cara. Minha cabeça que lá. Parece que brincadeira. Se a pedra pegar nele, ele vê onde é que eu tô. E agora pegou, fudeu. Aí, o que foi isso? Não deu nada. Muito burro. Tô na cara dele. Você ouviu isso? Bobão. Será que esse cara demora todo esse tempo ali? Tô meio perdido aqui. Embaixo mostra quando tô me vendo e quando não tô. Confronte o Brian. Ah, eu tenho que ir no cara lá mesmo então.
Pai, eu viajando todo esse tempo aí, cara. Eu sou muito burro mesmo, galera. Pensa assim, seu babaca desgraçado. Pelo menos você não foi devorado pelos frenéticos. Se você vivesse mais umas semanas, talvez virasse um deles. O que você acha disso? Ô, oh, pode crer. Davi? É Davi? Tá com preset alto, sim. Só que na live a qualidade não tá muito boa, não. Tô tentando ajustar o bitrate aqui. Só que não tá ficando que nem no monitor aqui mesmo. Tá com preset tudo em alto e tem... Tem algumas coisas que tá no médio. É mesmo. Mas é pouca coisa, tá? O preset alto dele pega automático, né? Quase tudo no alto e algumas coisinhas no médio. E o... O clock do processador tá travado também em 3.90, que é notebook, né? Aí esquenta demais. Dá pra aumentar um pouquinho mais o clock dele, vai até 4.5. Só que tá bom assim. Foram dizimados, rasgados em pedacinhos. Escuta aqui, podemos fazer isso do jeito fácil ou difícil? Do jeito fácil, conversamos um pouco, você me diz o que eu preciso saber e depois você volta a cavocar a merda de frenéticos, ou seja lá o que tá fazendo aqui. Do jeito difícil... Eu arrebento a sua roupa de astronauta e vamos ver o que os seus amigos vão pensar sobre você ter respirado esse ar contaminado. Como é que vai ser, hein, O'Brien? Sim. Ok. Ok. Lembra do telhado da cervejaria velha? Eu coloquei uma mulher ferida no seu helicóptero. Sim. Eu lembro, ferimento de faca. Ela tinha um corte feio. Eu fui até o campo de refugiados pra onde você disse que estava levando ela. Todos estavam mortos. Eu vou perguntar de novo. Como você sobreviveu? Nós não fomos pra lá. Fomos mandados pro sul, pra outro campo. Como você disse, o campo de Belknap foi invadido, então... Nos mandaram pro sul, pra um campo perto de Silver Lake. Tinha sobreviventes? Agora? Não sei, eu... Eu fui transferido para a unidade de pesquisa. Espera. Eu posso descobrir. Eu posso olhar. Eu... Você tem um rádio nosso. É assim que... Eu não posso prometer nada, mas... Eu vou olhar. Aham, eu vou com você. Não, vamos. Você não pode. Por favor, não. Não conhece eles. Vou atirar em você. Meto bala em você antes. O Tite vai me matar, então me mata logo, tá? Eu fiz o meu trabalho. Essa mulher, a tua esposa... Coloquei ela no oxigênio, no soro! Mantive ela viva, arranjei uma bela encrenca por isso! Ela teve uma infecção, não ia sobreviver! Coloquei ela numa unidade médica, eu salvei ela! O'Brien, volte à zona de pouso. Eu tenho que ir. Por favor, você tem que sumir daqui. Você não conhece esses caras. Não sabe do que são capazes. Se eu não tiver notícias... Não me importa quanto tempo levar, eu vou te encontrar. E eu vou fazer bem mais do que quebrar uma antena. Sinto muito pela sua esposa. Mas não é o único que perdeu alguém aquela noite. Sim, tá com 32 de RAM e tá com undervolt, tá com underclock, só que eu consigo aumentar o clock dele. É que geralmente os jogos que eu jogo, todos eles estão nesse clock ali do processador em 3.90, tá bem aceitável, entendeu? Tá funcionando bem. No, eu jogo GTA V online, GTA RP, todos os jogos que eu jogo, nesse clock já fica bom, sabe? Já consegue empurrar a GPU de boa, é por isso não tá mais que isso. Mas tem como aumentar, sim, eu consigo, eu tenho outros presets ali que chega até 4.5 e tá com underclock só, tirando underclock e botando só undervolt, né? Só que aí ele chega nessa temperatura que tu falou ali, 70, 80... E daí já não curto muito, né? Porque daí já acaba diminuindo a vida útil dele. Mas... nesse clock fica bom, cara. Dá pra aumentar um pouquinho mais. Só que se eu aumentar um pouquinho mais, pelos testes que eu já fiz,
Ele muda pouca coisa o FPS. O FPS não muda muito. Eu te conto mais tarde. Ah, tô até viajando, esqueci de pegar minha moto lá embaixo. Logo, Boozer. Logo, logo. Olha, assim que seu braço estiver melhor, a gente vai se mandar. É, que esse daí é o modelo que ele vem com i7-9750H, né? É 2.60 até 4.5 GHz. E daí a GTX 1650. Aí ele já vem com um pente de 16 GB. Aí eu comprei mais um pente. Comprei no AliExpress, inclusive. E ficou safe, cara. Nunca deu problema. Tá com 32. Agora o Warzone dá pra jogar muito tranquilo também. O Warzone funciona com FPS mais alto do que eu tô jogando aqui. Ah, caralho. Qual é? Ô, Brian! Deixa até te mostrar aqui. Ó, o preset dele tá com o preset em alto, né? A única coisa que eu mexi foi esses dois aqui. O desfoque, eu não gosto de desfoque. E a aberração cromática, na verdade, eu nem sei o que que é. Mas desliguei os dois, mas o resto aqui tá tudo em alto. Tudo em alto, esse aqui tá em média, mas é isso que ele pega automático. Aqui, ó. Vamos voltar aqui pro alto, ó. Ele fica automático no médio. A única coisa que muda é ficar esses dois aqui ligados e eu acabei desligando eles. Mas até dá pra fazer um teste aqui. Eu posso colocar em baixo aqui só pra ver quantos FPS chega, né? Eu vou colocar aqui só pra ver. Ele não muda muito. Fica com 77. E o jogo fica feião. É, tá louco? Nossa, fica muito feio mesmo. E fica em 70, mais ou menos. Eu colocar ele... colocar no médio. No mesmo cara que a gente viu no telhado. O médio já fica praticamente o mesmo desempenho que tava no alto. Era ele. Eu também na casa de 50, 60, variando FPS. E a qualidade gráfica muda bastante. Botar no alto. Se botar no muito alto... eles foram mandados pro sul. Aí cai, ó. Daí já... fica melhor do que no videogame ainda, né? Fica mais que 30 quadros. Mas aí não, né? Não era. O melhor jeito que eu achei pra jogar aqui, do jeito que tá as configurações, é aqui desligado. Tipo, não, olha, eu não sou idiota. Ficou bonito e dá pra jogar. Sabe, o que aconteceu com ela? Onde ela morreu? Olha, talvez você finalmente consiga, sei lá. É, tá de sacanagem, que é pra matar o lobo de novo. Não dura. É, no PS4 ele trava em 30 FPS. Em todos, no console é sempre 30 FPS. Cara, a bateria dele, quando eu uso fora da bateria, eu tenho que ir. Beleza, quando eu uso ele fora da bateria, sempre tá com... que como eu tenho o throttle stop, foi aqui que eu usei pra poder configurar ele, o underclock, undervolt, daí lá também eu desliguei o boost do processador. Aí eu desliguei o boost do processador. E o brilho eu não consigo jogar com usar ele com brilho baixo. Eu consigo botar no máximo no médio. Se eu botar mais que isso, eu acho muito ruim de usar. Que normalmente eu uso em lugar iluminado. Aí é ruim de usar. Mas eu geralmente, desse jeito assim, sem o turbo do processador, eu uso ele, dura umas 2 horas e meia, mais ou menos, 3 horas, com um brilho no meio, né? Um brilho no médio, no caso. Com um brilho baixo, acredito que ele dura mais que 3 horas, assim, porque assim já bate 3 horas, sabe? Mas uso leve, assim, também que uso leve, tu não precisa mais que o processador ali, ele tem 6 núcleos e 12 threads, né? Não precisa mais que isso pra tu acessar a Google ou qualquer outra coisa, funciona tudo tranquilo. Mas meu avô sempre dizia que o jeito mais fácil de arranjar comida era montar uma armadilha. Colocar um laço em uma árvore e você acharia o jantar da próxima vez que passasse ali. Tá muito ruim. Mas e cuidado. O bom também é que ele tem uns presets legais que pode melhorar, sabe? Dá pra fazer uns upgrades nele. Que nem esse aqui, ele veio com SSD NVMe. Meu avô iria viver. Vou ter que botar gasolina. Veio com SSD NVMe de 512, né? A velocidade dele é 2000 de leitura dele. É bem rapidão mesmo.
Aí ele vem com espaço bom, livre para um então HD, você e seu vovô HDD ou um SSD, né? E você e seu papai colocavam trilhas de sal. Muito dá para colocar, né? Mais um... Mas acho que essa merda não importa mais. Dá para colocar mais um SSD NVMe nele, tanto que eu coloquei também, né? Coloquei o SSD NVMe nele. Tem dois SSD NVMe de 500, mais um HDD de 500, então um tera e meio de armazenamento. E além disso, eu troquei a pasta térmica dele também. Até tem um vídeo no canal aí. Quando entra ali tem um vídeo mostrando, eu botei a pasta da Cooler Master nele. Mas não muda muita coisa não. Vai mudar uns 5 graus mais ou menos. Dependendo do porquê que tu tá usando. O que muda mesmo é botar ele na base, né? Que eu uso ele na base ali. Usar o notebook na base. E fazer undervolt e underclock. Aí sempre 60 graus, né? Tranquilo. Dá pra dar uma vida útil bem grande pra ele. E fora pra jogo também, pra trabalho, é muito bom o notebook. É com a dele bem macia, eu realmente não tenho peixe. Minha gasolina vai pro saco. Deixa eu só pausar pra ler o que tu falou aí, porque senão vai dar ruim aqui. Sim, é, realmente, ele fora das tomadas, o problema é que ele é notebook, é gamer, né? Aí, por ser gamer, ele já, processador um pouquinho mais forte, tem a placa de vídeo também. Se eu não me engano, até acho que dá pra desligar a placa de vídeo dedicada, sabe? Deixar só o vídeo do processador aí, talvez até dê pra aumentar mais a questão da bateria dele, mas como ele é um... Eu vou ficar sem gasolina. Como ele é um notebook gamer, aí, tipo, não tem muita prioridade em durar a bateria. Até porque também, pra ele funcionar direito mesmo, tem que ser na tomada, né? Pra tirar todo o desempenho dele. E o clock ali em cima é que um é o clock da memória, né? E o outro é o clock do processador dele, do processador da GPU, no caso. Mas nada tá com overclock. Eu já coloquei overclock também, só que dependendo, eu já aumentei demais ali. Aí chega a ficar meio quadriculada a imagem. É forçado demais, e o FPS aumenta, não dá pra dizer que não aumenta, aumenta sim, só que a temperatura não aumenta quase nada, só que daí dá pra ver que tá forçando demais, sabe? Dá pra ver que tá forçando muito a GPU. Aí eu tirei, melhor jogar assim que tá safe. E agora me lasquei, ó. Porcaria. Passa em sucato. Que isso, cara? Ah, não pode ser que eu desci aqui pra matar um sirmo só. Bah, esse daqui eu comprei ele. Foi na Magazine Luiza. Só que foi assim, ó. Eu fui lá na... Eu vi no site, né? Eu entrei no site... De bobeira, assim, entrei no site e vi ele pra vender. Ele tava 6.200, se eu não me engano, uma coisa assim. Ah, só matar aquele bicho ali. Vou tomar um snipão na cara lá. Bom. Aí, bah, vou chamar eles com esses tiros. Foi na Magazine, eu vi ele pra comprar. E daí... morri. Aí aqui, no caso, tem uma loja física da Magazine aqui na minha cidade. Eu sou do Rio Grande do Sul. Aí eu fui nessa loja física e mostrei o anúncio. Ah, eu vi lá, tal e tal, dá pra me comprar aqui. Que geralmente no site é mais barato, né? E daí o cara foi bem de boa. Ele, não, dá pra comprar sim, por esse preço e tudo mais.
E daí eu comprei na Magazine mesmo. Era o preço mais barato. Na Magazine era mais barato do que no próprio site da Acer. E agora tu nem acha mais, tá sempre em falta. Nunca tem. Mas na época foi... Na época eu digo foi ano passado isso. Foi em dezembro de 2020. Por aí. Ou 2019, não lembro. Não, faz um ano que eu tenho ele. Foi em maio, é. Foi mais... Foi em junho. Junho. Tá certo. Faz um ano que eu tenho ele. E te falar que nunca deu problema. Eu não me arrependo de ter comprado ele. Só... Se fosse hoje, no caso, pro jeito que eu tô... mais... utilizando ele para Facebook, live, jogo. Até para mim não ia fazer mal ter um PC que tivesse uma placa de vídeo mais forte, mas para questão do jogo, né? E levando em conta também que eu tenho mais um outro notebook, então a mobilidade dele não tá sendo usada, entendeu? Ele fica bastante assim, que nem agora para jogar na tela, uma tela e monitor externo. A outra coisa, teclado também, teclado, mouse, tudo externo, né? Eu só uso ele na base mesmo, então pra mim, no caso, né, um PC gamer até viria bem melhor no momento, né? Porque eu não preciso da mobilidade, né? Mas quem precisa da mobilidade, é questão de notebook, acho que é o melhor que tem. Pelo preço dele, pelo desempenho que ele entrega. Porque tem muito que é, por exemplo, o Dell G3 lá, ele tem uma configuração parecida, mas é bem mais caro e esquenta pra caramba. Não que isso aqui não esquente, né? Mas aquele lá esquenta mais ainda. Tu vê a galera com o Acer passando mal aí, é porque não configura direito. Olha o meu, cara, o meu, tem gente que tem i5 aí, tá em 100 graus, tá com ele em 100 graus, né, cara, tá louco. Eu vou morrer. Sim, geralmente não tem. Eu morri. Geralmente não tem. Tá sempre em falta. É uma sacanagem isso. Não acha nem mochila mais naquele site daí. Se precisar. O Avel é bom. Eu até tô num grupo ali no Face, que é de pessoas que compram, né, o notebook da Avel e tudo mais, e de 100 pessoas ali, 90% diz que é bom, sabe? Então eu acredito que dá pra confiar. Ai, tô muito ferrado aqui sem gasolina, quase morto agora. Mas a Avel é bom. É um pouco mais caro mesmo, só que por analisar também. E nesse aqui, por exemplo, a construção dele é em plástico, né? É bem... Ele não se dobra nada, assim. Consegue... Ui? Tu consegue abrir ele também. Consegue abrir ele sem precisar ficar segurando ele. Tem... Com o próprio peso dele, tu abre ele. A tela IPS também. Só que, por exemplo, o Avel até é o mais barato. Quase já vem um corpo de metal, né? Mas digo assim, questão durabilidade, realmente, eu não tenho o que reclamar. Ui. Tem até um novo Avel agora que saiu com uma 3060. Deve ser bom também. Só que eu não sei como é que funciona a questão de esquentar dele. Ah, vou ter que descobrir onde é que usa nitro aqui, que esse pau consiga ir embora. Ver se funciona. Se tem, vai ser aqui. Vai não. Aí tá de sacanagem comigo. Aqui, ó. Aqui, ó. Nitro. Ah, legal. Nitro não tem nenhum botão. No Alt.
Deixa eu testar, ver se... Não funciona. Tem que tá ligada a moto. Olha aí, cara. Não tava querendo abandonar minha moto aqui. É, eu uso ele na base. Na base, é uma base da Multilaser. Uma que tem seis ventiladores, seis cooler, né? Ela é bem boa, resfria bastante. Cara, agora a temperatura dele tá em 60, o processador, que é uma temperatura perfeita para um notebook, se tu for ver, né? Mas ela tá em 60 agora, porque eu tô jogando. Se eu sair do jogo, ela vai 30, até 20 e poucos chega a temperatura, né? Tudo depende do que tu... Puta merda. Tudo depende do que tu tá fazendo. Esse bicho doido, nem vou me ver. Ah, não, bom, ver, vai, né? Ah, tô a fim de abandonar minha moto ali. Tá dando. É só, cara, que nojo vocês. Que legal, né? Já é. Mais recompensas. É, não, eu botei nitro na moto. A moto tá com nitro ali, mas eu não consigo. Também acho. Pô, eu tenho grana infinita no jogo, cara. Acho que eu vou voltar lá. Não, vai dar bom isso aqui. Eu tô só... Ah lá, 0%. Aqui não, vou embora. Deixa eu só ver como é que eu faço pra sair daqui. É pro outro lado. Acha pra cá. É. O problema é que se tu tá a pé, não, ele não mostra a trilha pra tu seguir. O que mais eu consigo fazer aqui? Nada. Melhor meter o pé mesmo, senão eu não vou sair daqui hoje. É que eu tava com a luz ligada também. Se tivesse desligado a luz ali, acho que eles não iam ter vindo tão atrás assim. Tava botando luz na cara deles, chamando os bichos. Bicho louco, ó. Tá doidão. Deixa eu ver se tô indo no caminho certo. Ah, tudo errado aí, ó. Ó, oh, que loucura. Eu acredito que eu nem vi outro caminho ali. Engraçado, tinha que aparecer o GPS estando fora. Eu ratei lá atrás já, nem vi. Eu acho que aqui onde é que eles estão descendo que eu tenho que ir. Ui, ui. Bom. Deixa eu ver. É ali mesmo. Burro. Só tem a faca.
problema é que eu tô sem vida também. E se não mirar, ele fica usando a arma errada. Olha lá, de novo. Baixa, atingindo, bombou. Pior que eu usei só pra botar o dinheirinho ali. Agora eu não vou dar de burro não, vou pelo lugar certo logo. Deixa eu só conferir se tá certo. Aí. Eu usei só botar dinheiro ali. Porque senão perde a graça do jogo, né? Mas que nem poderia trocar os valores também do respeito do clube, lá onde é que tu tá, né? E daí... Ah, se chama um, vem tudo já. Tá doideira. É só três, cara. Tá louco? Como é que eu não tô conseguindo matar três, mano? O problema é que, olha aí, o cara vai atirando, aparece mais e mais e mais. Vou ter que me matar e começar de novo. Ixi, tá louco? Tem muito aqui. E na real que... A favela perdeu. E o meu carinha, ele tem pouco vigor, pouca resistência. Loguinho já não tá aqui, já me mordendo. Pelo menos agora tô no caminho certo. Morri. Não sei como é que pode o zumbi correr mais rápido que eu, cara. Ó, o bicho vindo. Onde é que eu tenho que ir? Sim, é essa questão ali do... Ui! Essa questão ali do respeito, né? Que tu consegue pegar o... Tu pode ter um dinheiro que é universal, só que cada... Ui! Só que cada acampamento, no caso, tu tem que fazer o serviço... Pra poder desbloquear as coisas de cada acampamento. Isso que é o chato. Olha que sacanagem, cara. Agora eu vou morrer de novo. Aqui, saco. Rapaz. Olha, bah, agora o jogo tá desenganado. O jogo tá me chamando de ruim agora. Botar no modo fácil, nada disso. Vamos ver aqui. Aqui, se eu não me engano, ainda tá com o alarme aberto. Pior ainda. Que na real que dá pra chegar. Acho que o problema é que eu tô rateando. O buraco que eu fui cair também. Sem nada. Aqui eu não vou achar gasolina nem querendo. Confia que agora vai dar bom. Não vou gastar meu vigor aqui, ó. Vou deixar aqui carregando. Quando eu precisar mesmo. Pra cá pra cima que eu tenho que ir. É. E aí? Ah, olha aí, eu nem fiz nada. Ah, isso aí é sacanagem. Não. Nem fiz nada, como é que os caras me viram?
É que ele sobe isso aqui? Se não vai subir, eu vou morrer aqui, isso sim. Aí já viu. Que praga, cara, mas qual corretor de giro? Rapaz, eu vou me mandar daqui. Não quero nem saber de zumbi. Mas só, cara. Eles não vão me alcançar mais. Agora já era. Correndo meio torto, zumbi ali de lá. Não sei pra que lado que eu vou agora. Aí, ó, tá dando bom. Ah, ainda tá vindo. Puta, agora lascou de novo. Tá usando um rápido na água. E eu não mando. Agora lascou. Morri aqui na água. Ah, que sacanagem. Pois é, meu bar, vou testar a última vez agora. Se não der agora, eu vou. Se não der agora, eu vou sair daqui e eu vou te mostrar. Que fora, se tu não tiver rodando com nada pesado, a temperatura dele fica bem de boa. Sem tá abrindo um jogo, no caso. É que tem que contar também que aqui tá frio. Agora tá tipo inverno aqui. Vou operar lá pra cima que era pra ter ido. Ah, não. Olha isso aí. Ah, vai tomando um cu, cara. Não, eu vou parar. Não. Tá de sacanagem, cara. Chega ali, tem uma horda de zumbi. Não, olha aí. Sacanagem do jogo, cara. Olha aí, cara. Não dá. Chega. Chega. Não, isso é sacanagem. Não tinha ninguém ali, cara. Mais uma recompensa. É, não, é tipo, esse jogo aqui, se tu for olhar ali, a placa já tá em 100%, entendeu? Quando esse clock que eu coloquei ali foi sempre, tipo, se eu não colocar muito, botasse 2.80, por exemplo, né? E daí o clock da placa, o uso da placa de vídeo lá em cima, o segundo, que tá em 99%, ele não ia ficar em 99%. Ele usava menos, ele usava mais do processador e menos da placa de vídeo. E daí o que eu fiz foi aumentando devagarinho, né, o clock do... aumentando devagar o clock do processador, até ver que ele ia usar 100% da placa. Aí a hora que ele
que ele começou a... A hora que ele começou a usar 100% da placa, aí eu deixei assim, entendeu? Ah, isso, joga pedra no pé pra mostrar que tu tá aqui. Agora estamos safe. Se eles não ficassem nesse griteiro aí, ninguém ia ter visto. É que nem a Jill. Agora vocês se ferraram. Só dois. É que aquele corredorzinho lá, ele é muito pequeno. Eu peguei até meu facão aqui. Aí. Agora tá de boa. Olha lá, olha lá, olha lá. Bugadão. Uhum. Pera aí. Não, metal líquido não. Metal líquido. O problema é que ele estraga tudo. Tudo. Se tu for olhar, tem... Olha no canal MW Informática, que é do Miguel. Ele faz um teste, é que, tipo, resumindo, pra pegar o metal líquido, no caso, pra tu poder aplicar ele, tu tem que até lixar o processador um pouco. Daí, tipo, tu já tem que fazer umas frestas nele, entendeu? Porque senão o metal líquido, ele não... Ele não desmancha, não fica preso em cima do processador. E não muda muito a temperatura, não. É melhor assim, tipo, pra um... É, aqui eu vou morrer. É melhor pra um caso de... Aqueles overclock sinistros que os caras fazem mesmo, daí sim. Mas assim, não. Ainda mais notebook, até nem computador os caras não recomendam, porque estraga o processador. Esses zumbi aqui são maratonistas, né? Caleta. Sai daqui. Tô com o cu na mão, cara, correndo. Tão perto, mas ao mesmo tempo tão longe. Naquelas que eu não quero nem olhar pra trás. Oi. Ah, nem é muito. O problema é que não tem vigor pra correr. Esse que é o maior problema. Desce um pouquinho. Olha, tá lá, ó. Nossa senhora. Nunca desacreditei. Tô pegando a mãe aqui, ó. Os caras correm de um lado pro outro, eles são meio burros, não pegam. Ah, vamos ferrar. Meu Deus. Como é que faz pra mandar dancinha aqui agora? O ideal da pasta térmica é tu trocar 3 anos. Tem gente que fala 3, tem gente que fala 5. Mas não é bom tu trocar toda hora, sabe? Até porque tu acaba desgastando tudo aí de ficar mexendo, desmontando e montando. Eu, por exemplo, eu troquei agora. Eu só vou trocar quando começar a subir a temperatura. Porque isso não... Que nem eu falei, mudou 5 graus. 5, 10 graus, num caso extremo, sabe? Vai mudar. E essa que eu botei é uma pasta bem cara, até se for analisar. Mas...
vou só conversar com ele aqui. Mas pasta térmica é uma coisa que não dá pro cara se estressar. Tipo, é bom tu trocar, sabe? Tem aquela questão que tu perde a garantia, né? Tem essa também, que tu vai acabar perdendo a garantia. Se tu tiver na garantia e trocar a pasta térmica, tu perde. Mas tu tem que trocar e depois tu só troca de novo quando tiver quente, sabe? Se sobreaquecendo de novo, né? Que daí é uma solução trocar, mas por nada assim não vale a pena, que só acaba estragando. É melhor tu, às vezes, tu só desmontando e limpando bem, né? Fazendo uma limpeza boa já fica sucesso, fica bom de novo. Tô com as armas com munição cheia e se apegando. Tudo arma ruim. Até a hora de eu parar e atirar, eu já tô morto. Eu só vou dormir um pouquinho. Ah, 31 graus, é ossado. Sim, mas aqui tava no verão, tava também. Tava meu quente, Deus, né? Okay. E não mudava muito, sabe? Que nem agora, ele ia estar mais ou menos no 66, 68, agora quando tá em 60, né? Mas não chega a 75, sabe? Fica para baixo disso. No máximo vai dar um pico, que nem esses que dá ali, que nem agora ele tá em 63, 61, daqui a pouco ele dá um pico para 68. Tipo assim, ele pula até 75 num dia quente, digamos, né? Mas é tranquilo, só que tem que fazer isso aí. Se tu não fazer nada disso, se eu, tipo, liberar o clock dele ali, ele já vai pro 80 graus de boa. De boa ele chega nos 80 graus. E o FPS não muda. Quer ver? Eu vou até fazer um teste. Ó, tá em 63. Até esse aqui também, ó. Outro esquema. Predator Sense, não é o Nitro Sense. Deixa eu até ver aqui se eu consigo tirar. Aí. Aqui, ó. Eu vou deixar. Só vou botar alta performance nele. Deixar o clock subir, ó. Subir até 3.98, né? Vamos ver se vai mudar o FPS no jogo. E a temperatura. Olha a temperatura lá, ó. 70 já, né? Tá em 4 GHz praticamente agora. Tu vai ver, o FPS muda pouca coisa, sabe? Muda pouca coisa, a temperatura já dá uma diferença. Dá mais diferença de temperatura do que de FPS. Você vai ser útil. Tá em, ó, 78 graus, 70. E se tu for olhar o FPS... Deixa eu só abrir aqui de novo. O FPS dele tá nos mesmos 60 que tava antes, variando. O Predator Sense funciona, só que tem os esquemas ali pra fazer ele funcionar. Por nada assim ele não funciona, tu não consegue instalar ele. Mas dá pra fazer uns bagulho ali e daí ele funciona. Ele tem mais opção, né? Tem mais opções que tu pode mexer nele, mas não muda muito. Não muda muito, só é mais completinho. Eu coloquei ele, porque aí tu consegue, no teu próprio celular, no teu smartphone, tu consegue controlar a temperatura, a velocidade dos fãs também. Mas por isso que eu instalei ele no meu computador, né, no notebook, para poder usar no celular também. É frescura, né, mas tem, é fera, dá para botar. Ai, falar que eu tô perdido aqui, eu nem sei como é que faz pra chamar minha moto. Nem vai dar por aqui, eu vou ter que ir lá num mecânico pra poder chamar ela. Eu tô lascado aqui. Tá louco. Ah, vai ver que os bichos estão aqui fora já. Tão mesmo? Fecha aí. Eita. Nossa senhora, chegar até aqui sem gasolina é brabo.
Viagem rápida é impossível durante o combate. Ah, se eu conseguisse dar um TP pra lá, ia ser sucesso. Será que não tem um outro lugar aqui que eu posso me teletransportar? Não. E aqui? Impossível durante combate. Que coisa, não? Sim, é, e eu sempre boto em automático ali. É que tem um problema também nesses computadores aí, nesse notebook, tipo, a velocidade máxima do fã dele é 6.000. É 6.000 RPM, desce pra pegar essa aqui. Só que, mesmo que, digamos, ele esquente bastante... Eita, porra, sai daqui. Mano, na cara. Mesmo que ele esquente bastante, ele não vai até 6.000. Ele fica em 5.000 e alguma coisa, ele nunca chega aí nos 6.000. Eu posso prender isso. Mas dá pra colocar, né? Dá pra colocar ali em 6.000. Beleza, sempre. Pode pôr ele em 6.000 manual. Mas tu tá vendo? Olha ali, tá 3.98. O FPS tá praticamente o mesmo, não tá mudando nada. E... Além de que o FPS não tá mudando em nada, a temperatura tá em 75, o que antes tava em 65, mudou 10 graus a temperatura, e o FPS, às vezes, ele dá uma diferença de 2. Ah, esse aqui eu não quero matar. Tá chamando esses bandidos aí. Ah, só tenho arma cansada, Dudu. Tem nada aqui, ó. Tem uma sniper com 3 balas. Tem nem vergonha na cara de carregar uma arma com 3 balas. Esse aqui é tipo um riflezinho também. Só que o problema, cara, é que quando tu vai atirar aqui, ó, a mira dele fica bem aberta. É difícil de acertar o tiro. Dá pra acertar, mas não é tão fácil quanto em outros jogos. Por exemplo, um GTAzão da vida, né? Eu tô achando estranho que não tem bicho aqui, cara. Tem zumbi de dia. É só... Que antes, quando eu passei aqui, tava lotado. Agora não tem nada. Não pode ser que a minha moto tá ali embaixo. A minha moto tá lá, tá. Ih, muda pouco, ó. Olha lá agora. 80 graus já, subindo. E o FPS tá na mesa. É que a lógica dele é fazer... conseguir fazer tu chegar a utilizar. Aí, agora vai dar. É conseguir fazer tu chegar a utilizar 100% da placa. No que tu usar 100% da placa. Mais desempenho que isso dificilmente vai conseguir. Dificilmente eu consigo. Consigo mais desempenho mudando isso. É muito raro. É que tipo esse processador tu conseguiria botar uma RTX aqui. Tanto que tem, né? Tem outros notebooks mais caros que esse que vem com RTX e vem com esse mesmo processador. É o mesmo modelo, tudo igual, porque ele empurra, né? Ele consegue. Então, para essa placa de vídeo, 3.90 ali já empurra ela tranquilo. Aí mais que isso não vai mudar em nada. Só vai aumentar mais a temperatura. Vou ver agora onde é que eu vou. Pra cá, eu acho. Mas aqui que eu não curti. Por que não podia ficar marcado assim, ó, enquanto eu tô com o mapa aqui? É pra cá? É. Pra cá mesmo. É, não sabia dessa questão aí. Doidão. Ah, lá tá com o alarme ligado. Ah, se eu tiver que passar por ali, eu tô ferrado, cara. Isso deve ajudar. Putz. Ali tá com...
Tá com o alarme ligado ali, ó. Ih, trouxa, toma, ó. Vou ter que passar reto por ali e pegar o túnel. Não sei o que fizesse a volta por aqui, mas muita mão. Vou passar pelo túnel mesmo. É, vou ter que passar por ali. Mas ali eu sei que vai dar merda. Barratei, né? Deixei o sino ligado. Agora, ó, se tu vai querer matar aqui, complicado de acertar aqui. Já tá bugadão, ó. E demora pra bala chegar. Isso eu achei fera no jogo. Nossa, eu sou ruim pra caramba na pontaria. Esse aqui não, hein? Ele vai dar barulho. Saquei. Saquei que eu já gastei quase todas as minhas balas. Nossa, o cara é meio ratão aqui. Deixa eu ver aqui. Pra mim por aqui, cara, eu vou ter que... É. Não tô vendo vantagem ir de a pé até lá em cima, né? Melhor mesmo. Eu vou pegar aqui, eu vou ter que... Mas vou ter que passar igual ali. Vou tentar correr reto aqui. Eu sei que eu tenho que ir pra cá, ó. Aqui vai dar, ó. Aí, ó, sucesso total, ó. Uhum. Vai dar bom agora. Fazer um cardio, né, cara? Vamos ver se melhora a resistência dele. Vai, que eu sou perdidão nesse jogo, cara. É a segunda vez que eu tô jogando ele, pra ser bem sincero. É um jogo muito fera, baixo. Sempre queria jogar esse jogo, mas eu nunca tive... O último console que eu tive foi um Play 2. Aí não tinha como jogar, né? Era só olhando o vídeo da galera jogando e pensando, bah, onde eu vou jogar esse jogo. Tá aí, ó. Jogo fera. Bah, já cheguei, olha só. Que sucesso. Cadê a entrada disso aqui? Dá pra ir nadando aqui, será? Eita, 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 não sabe nadar? Ah não, cara, como assim? Ah, GTA 3 aqui. Me sentindo GTA 3 agora, pra não saber nem nadar. Vai dizer que não passa esse aqui também. Ah tá, daí sim. Vai logo, abre aí. É o vagabundo. Abre aí. Ixi, tá a boca de vagabundo. E aí, Jason? Aí, ó. Vamos ver agora. Ah, 50? Ah, mas é muita grana. Será que eu faço isso? Vou fazer. Aí, ó, viu? Ó, botei tudo na moto, ó. É o Nitrão, ó. É equipado, ó. E aqui tá dizendo pra usar no Alt, eu que não li antes. Aí, ó. Que barbado. Só falta encher o tanque, né? Não vou lugar nenhum, vou sair empurrando ela de novo. É, não tá fácil achar combustível. Dinheiro eu tenho. Algum problema? Tá, e agora? Como eu vou fazer pra consertar essa merda? Ah, isso devia estar ali? Ah, tô aprendendo, né, meu? Não, é isso aí, meu, pode crer. Se tu pegar o Nitro 5 e quiser trocar a pasta térmica dele, tem até vídeo no canal aí. Mostrando passo a passo. Eu testei ele no GTA antes e depois. Tu vai ver a diferença que dá, né? Mas o que que vai mudar mesmo é fazer o Undervolt e o Underclock. Eu vou ter que ver se eu gravo um vídeo ensinando a fazer. Porque realmente a diferença é grande. Tem vídeo na internet aí, mas não custa nada mais um bem explicativo. Porque é isso aí que salva, uma base pro teu notebook, hein? Diferente de qual tu vai comprar, né? Mas vai ter que ter uma base
E além disso, Undervolt e Underclock se foram algo de... Tem um processador, por exemplo, esse, né? Um i7, algo do tipo. E se não, não tem como. Eita. Olha o Nitrão, hein? Agora pegou esse TC aqui, não vou dar chance pro azar. Ah, já tem uns otários aqui. Isso. Tem carinha agora. Vou poupar munição mais, não. Chega. Chega de ser bobo nesse jogo aqui. Melhor do que nada. Melhor do que nada, exatamente. Fazer o quê? O facão se foi? Ô, Bocó. Deixa eu ver uma coisa aqui, só rapidão. Credo que... É os guri, negrão. Aqui,zinho cheio. Eita, botão errado. Vá, cara, pena que eu não tô conseguindo acertar o bitrate dessa live aí. E agora foi do melhor jeito possível, só que antes eu tava dele mexer. Pra tentar deixar do melhor jeito possível. Porque eu jogando aqui, cara, tá bem mais bonito do que tá aparecendo na live. Na live tá pegando quadriculado, parece que dá uma queda de FPS. Doido. Caralho, emboscada de sniper. Ah, de novo? Olha. Ah, moleque. Pô, da hora é isso, cara. Olha que nojo. Cadê? Tem um bobo vindo aqui, ó. Tá na cara. Aquele otário lá vai tomar também agora. Será que era ele que me atirou? Tá morto aquele cara. Aranha esses caras aí. Ui, tá lá, ó. É, sai. Tá na árvore lá o macaco. Olha lá. Ui, tem um aqui na minha frente. Aqui, ah, não dá pra fabricar. Eu vou pegar pra mim esse bagulho aqui. Ó. Oh.
Lâmina de Reaper. Ah, esse aqui é tri, hein? Da hora, da hora. Da hora que eu tô quase morto. Toda hora é isso. Cadê o cara que tá tentando me matar? Tá lá ele, ó. No meio da cara. Caiu. O que eu não entendi nesse jogo ainda é por que o cara não pode ter mais bala nas armas. Eu tenho dinheiro sobrando e não posso comprar bala. Sacanagem, cara. Eu resolvo isso. Ok. Gastei todas as pecinhas pra arrumar ela. Cadê? Aí. No drift. Aço. Tá tudo bem. Abrindo. Qual que eu derrubo o portão? E aí? Muito movimento? Dá pra vender alguma coisa aqui. Como tá a caça de recompensas? Tá bom, cara. Vou te ver tudo. Beleza. A gente se vê. Até. Eu vou voltar. Ué, do nada. Como você tá, garota? Não me deixam ir embora. Por que você quer ir embora? Aqui é seguro. Eu tenho que trabalhar. Ok. Ok. Ah, sumi, apareci na roça agora. Só sucesso. Sim. O jeito que ela olha pro cara. Ai, cara. Gruda essa mulher aí, pelo amor de Deus. Posso ajudar? Pode. E aí, como é que tá? Deixa eu dar uma olhada nela. Consertar. Abastecer. Essa moto bebe muito. Bebe. Tchau. Tchau.
Vamos ver aqui se tem alguma coisa pra nós de novo. Tá rolando. Nossa, as arminhas tri aqui, ó. Quero comprar isso aqui. Aqui. Isso aqui. Três mil. É baratinho, cara. E 2.500 só. Aqui que parece ser condição péssima. Ruim. Ruim. Ed. Mas é tudo ruim aqui? Beleza, saquei a jogada. Ruim. Opa. Procurando uma coisa específica? Munição. Posso ajudar com mais alguma coisa? Valeu. Quer mais alguma coisa? Boa arma. Vai te ajudar lá na merda. Um silenciadorzinho pra pistola, nem sabia disso. Beleza, então. Vou estar por aqui. Não vai fazer nada agora. Não fica na minha frente. Precisa de alguma coisa? E aí, qual é? Opa. Vai da frente. Parceiro. Como é que tá? Tô só olhando. Toda hora é isso. Ai, anda logo. Para de enrolar. Ei, volta ao trabalho. Calma aí, vou abrir. Atrás de quem, Duck? Mais devagar. É o Barata. O Barata. Você conhece ele. Ele botava com o Leão e a Alpatz, mas eu confiei nele. Você não devia ter confiado.
aqui. Parece que o Limbo e a galera dele estão se sentindo em casa, como se nada tivesse acontecido. Você disse que ele tem cicatrizes na cara, então... Tipo, conta mais, o que mais você sabe? Ele usa um casaco verde, parece uma porra de duende. Traz a chave de roda dele pra mim, John. E eu quero ela coberta com o que sobrar da cara do filho da puta. Entendido. Desligo. Eu fui atingido, Cara, tem vida infinita? Pode? Prontinho. Deita. Oi. Cadê? Ah, não! Você precisa correr! Se esconde! Ah, não morreu agora. Beleza, Limbo. Cadê você? Então achou que podia dar um pulo em Hot Springs se divertir um pouco, é isso? Matilha aqui também. De brinquedo, morri. Carrega. Não tem nada de ti. Manda botar o silenciadorzinho. 3 balas? Tá maluco? Deixa eu ver. Eu fico com essa. Gasolina pra moto. A munição aqui. Uma baeta. Carregar. Olha o que deu.
vai correr! Ele não tá... Pegaram eles! Muito bom. Tá carregando o seu dente de ferro, é isso? Pegou aqui. Vidinha sobrando. Tem gente vindo. Vai, pra mim ter colocado aqui o fornecedorzinho. Eles mesmos estão se queimando, são muito burro. Eu vou te pegar. Inventário cheio. Já morreu tudo. E aí, cara? Uma hora você vai ter que ficar parado. Até que enfim! Nossa senhora. Que violência. E aqui? E agora? Entregue a chave... de roda como prova da morte com bastante sangue. Vou fazer uma viagem rápida no R, é isso. Boa, aí sim. Tanquezão cheio, hein? Espera. Vou roubar isso aqui. Bem no alvo.
precisando. Acho que já deu. Tá tudo bem. Abrindo. E aí, como é que tá? Pelo jeito você arranjou uma coisa. Pois sim, tem um favor. Posso ajudar? Sim. Você achou o filho da puta? Sim, peguei o dente de ferro dele, como você pediu. Ah, belo trabalho. Dick, você sempre foi a única pessoa com quem eu posso contar para resolver as coisas. Sabe, eu não faço ideia onde você e o Boozer foram, mas é bom te ver. Bom, tamo aí, Tuck. Se precisar de alguma coisa, sabe como me achar. Procuro o Alkai. Vou atualizar seus créditos. Como tá indo? Ok. O que precisa? Posso ajudar com mais alguma coisa? Quer mais alguma coisa? O que mais você precisa? Pronto, novinho em folha. Boa arma. Vai te ajudar lá na merda. Me procura se precisar de alguma coisa. Até mais. O que você quer? Vou olhar por aí. Posso ajudar? E aí? Tô só olhando. Prontinho. Volte logo. Até mais. Como vai a vida na... Deixa eu abrir o portão pra você. E aí? Até outra hora. 2 minutos pra comer, 10 minutos pra limpar. Mas que saco. É só o que eu tenho. Veio buscar sua moto? E aí, como é que tá? Só vou descansar os olhos um pouco.
Ah, mas então é isso aí, pessoal. Obrigado a quem ficou assistindo aí, compartilhou aí, curtiu. E é nóis, eu vou ficando por aqui, que acho que já deu por hoje. Valeu!